Por causa do feriado de Corpus Christi, o Tribunal de Justiça da Paraíba funciona em regime de plantão a partir de quinta-feira, 30 de maio, até domingo, 2 de junho. O expediente volta ao normal em todo o Poder Judiciário Estadual a partir de segunda-feira, 3 de junho. Para mais informações sobre os plantões judiciários, é só acessar o site do TJPB na página A Justiça Não Para.